Estou na clínica, Tobias, tão longe do aconchego do lar. Alright, man, give the blues. Chorar, pergunta a nuvem preta quando o sol vai brilhar. Estou trancado de mim mesmo, o sono me induz a voar. Estou na clínica, Tobias, tão longe do aconchego do lar. Baixar o retorno. E aí, dona Clarice, tudo bem? Ô, meu amor. Continua mesmo. Passa a mão lá na brincadeira lá na sombra. Alex, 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 Alex. Abaixo. Não é ele. Ah, som. Ei, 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 ei. Não, ali, ó. Aqui. Ah, depois eu tenho que dar um gás. Rodrigo, tá o mesmo volume do estúdio. Tá o mesmo. Ei, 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 ei. Ei, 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 ei. Vai voltar um pouquinho mais. Será que ele já tá no Não é ali.